Estamos aqui numa muralha do período do Rei Salomão, aproximadamente 2.700 anos atrás. Nosso grupo está ali. Essa muralha tinha aproximadamente uns 8 metros de altura. E está aqui uns 7, 8 também de largura. Estamos num bairro velho, um bairro que dava 8 metros de altura. Olha, ó. Bora falar atrás de mim. Agora vamos entrar na cidade, ok? Agora, se estamos há 3.000 anos atrás, quando nós cruzamos agora outra vez, voltamos para o mesmo caminho, entramos na cidade daquele tempo, ok? Mas esse urbano aí que é a verdadeira cidade antiga.